Paz Deus, irmãos. Leandro aqui trazendo, né, mais um vídeo, como é de conhecimento dos irmãos, né, uma parte do Rio Grande do Sul, o vale, mais precisamente o Vale do Taquari, né, e todos os municípios ali que fazem parte dessa região, sofrendo com várias enchentes, né, devido a vários efeitos climáticos, um deles o El Niño e outros que acabaram culminando em fortes chuvas aí, mais de 400 milímetros de água, né, e afetou toda essa região, nossa Irmandade também, né. Então, os irmãos da congregação, no site oficial, postaram a circular 198 de 2024, né? Calamidades do estado do Rio Grande do Sul. Caros irmãos, a paz de Deus, cumpre-nos informar que é de pleno conhecimento deste conselho as calamidades manifestas decorrentes das fortes chuvas que atingem o estado do Rio Grande do Sul. Já temos um grupo composto de irmãos diáconos e demais colaboradores nessa região atendendo e acompanhando as famílias, tá, atingidas. Em alguns lugares há dificuldades para acessar as casas da nossa Irmandade e com isto somente os irmãos dessa localidade têm conhecimento das demandas. Após chegar ao conhecimento dos irmãos responsáveis, são enviados valores e artigos de primeira necessidade destinados a tais atendimentos. Qualquer tipo de arrecadação com destino à região afetada serão bem-vindas, devendo a Irmandade orientar-se com os irmãos diáconos da sua comum congregação. Tá? Então, os irmãos que quiserem ajudar de alguma forma, entre em contato com o seu diácono, né, da sua comum congregação. As contribuições em dinheiro poderão ser feitas por intermédio de depósito bancário na conta corrente destinadas para tal finalidade. Né? Vou deixar em destaque aí, os irmãos estão vendo, né? Obra da Piedade, Banco Bradesco, tal agência, tá aí os irmãos que quiserem ajudar através da, né, da conta bancária da congregação. Aí vai algumas orientações. Orientamos a Irmandade para não atender pedidos de terceiros veiculados em grupos de WhatsApp ou redes sociais, quer para dinheiro ou produtos básicos, tais como alimentos, roupas e outros suprimentos. Não fazer depósitos ou transferências em contas desconhecidas ou de terceiros, alguns inclusive se intitulando nossos irmãos. Ou seja, verificar certinho quem são, né, essas pessoas que, né, sabe que brasileiro adora uma oportunidade para tirar vantagem, né, sabe que o povo crente, né, vai ajudar, né, da forma que puder, e se eles puderem tirar vantagem, eles tiram. Então, verifica certinho, né, quem da onde a procedência, não faz nada sem conhecer, tá bom, meus irmãos? Isso é uma recomendação, acho muito válida. Continuando aqui. Certo é que muitos se manifestam com o intento de ajudar, porém, não é assim como o nosso procedimento comum, tá? Devemos fazer nossas contribuições descoletas nas caixas coletoras existentes nas casas de oração ou nas contas correntes indicadas em nosso site da congregação. Ele tem ali o site oficial. Vossos irmãos em Cristo, conselho dos indicados, dos anciãos mais antigos, conselho dos diáconos também. Tá bom, meus irmãos? Então, só fazendo uma ressalva aqui, né? Se você quiser ajudar exclusivamente os irmãos, né, tem esse daqui. Só que a gente não pode se atentar apenas a pensar somente no, né, desse jeito. Só os nossos irmãos, todo mundo lá está passando necessidade, né? Assim como a gente, né, em uma necessidade, você não olha quem que vai suprir a tua necessidade, se é irmão, se não é irmão. Mesma coisa quando a gente vai atender uma necessidade, tá bom, meus irmãos? Só quero fazer essa ressalva aqui, tá? Não fica preso só nesse, não é só nossos irmãos que merecem ajuda, não. Beleza? Então, os irmãos, se atentem, é isso aí. Também queria, né, deixar aí pros irmãos que é assim,
Não, vamos, os irmãos lá, né? Os irmãos vindo no começo do vídeo aí, né? As igrejas lá e tal. Esquece um pouco o templo e se foca também mais na Irmandade, né? Principalmente a Irmandade, né? O templo vê depois, né? Isso aí vê depois e foca na Irmandade. Mas é assim, não vamos ser exclusivistas ou egoístas e achar que é só a nossa Irmandade que merece ajuda, né? Só o povo de Deus. Vamos tirar isso um pouco da nossa mentalidade, tá? Jesus Cristo não fazia acepção de pessoa. Os apóstolos não deixaram nada para fazer acepção de pessoas, sempre ensinando o amor, né? Independente de quem fosse. Beleza, meus irmãos. Mas enfim, tá aí a circular, essa recomendação dos irmãos. E assim, né? Toda ajuda, eu tenho certeza que vai ser bem-vinda. Tá, meus irmãos? E a gente vamos abraçar nessa causa os nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul, né? Quando eu falo nossos irmãos, não é apenas os irmãos da congregação, tá? Eu tô falando no sentido brasileiro mesmo, tá? No sentido brasileiro, né? Nós aqui do Paraná, abraçar com os irmãos, nossos conterrâneos aqui do Brasil, né? Nossos compatriotas lá do Rio Grande do Sul que estão passando por essa calamidade. Ano passado foi São Paulo, né, o litoral de São Paulo. Agora esse ano, comecinho agora desse ano, agora aí Rio Grande do Sul. Mas não vamos esquecer da caridade. Vamos poder, pra gente poder ajudar o próximo. Tá bom, meus irmãos? E todos que têm ajudado, Deus que tem abençoado, né? Abençoe a cada um de vós. E vamos arregaçar as mangas, né? A gente muito, né? Eu não vou poder sair da minha casa aqui agora para ir lá ajudar. Mas o que a gente puder fazer, né? Tenho certeza que é do agrado de Deus também. Beleza, meus irmãos? Deus abençoe a todos que estão ajudando lá. E todo o ministério também que está empenhado nessa causa aí também. Toda a Irmandade, todo o povo, né, que tem abraçado essa causa junto com as famílias. Que, né, no momento que eu estou gravando esse vídeo, já passam de 100 mortos. As autoridades demoram um pouco para passar realmente, né, os dados, né, para não alarmar muito. Mas eu calculo que vai ser bem mais que isso, infelizmente, né? E então oremos pelas famílias enlutadas também, né? Teve famílias inteiras que perderam a família, né? Perderam a vida. Tá bom, meus irmãos? Então oramos por todas as famílias enlutadas, todas as famílias. Quando eu falo todas as famílias enlutadas, não é a família só da congregação, são todas as famílias enlutadas. Tá bom, meus irmãos? Deus abençoe a todos. Até os próximos vídeos, tá? E oremos por todos do Rio Grande do Sul nesse momento difícil. Vai vendo. O João aí, ó. Ei, da glória. A irmã Maeli. Olha aqui a Patrícia. A irmã Adriana. Esse dia vai ficar inesquecível. Irmã Sheila. Olha o Felipe, cooperador da central. Tá com coragem. Olha aqui a nossa irmã. Olha aqui a maninha do Xandelli. Mongriza, lá na ponta da fila. Maurício. Os irmãos. Todos trabalhando. A fazer a carga. Aqui. Para mandar para Novo Hamburgo. Tá dando problema no pedalinho. Eita, glória. Ali, irmão Jarley. Irmão Joel. Temos uma carga grande ainda para levar. Irmãos, a paz de Deus, olha o caminho que Deus tomou aqui, ó. Deus preparou esse caminhão, depois eu faço um vídeo explicando só sobre o caminhão. Um homem que nem serve a Deus junto com nós sentiu de ceder esse caminhão, mandou o motorista o caminhão e mandou já com o tanque cheio para nós pagar o diesel só de volta. Vocês acreditam? A caridade está no coração de todo mundo, né?
e os irmãos trabalhando, nós temos fruto para encher esse baú aqui, ó. Dá uma olhada aqui para dentro, louvado seja Deus. Dá uma olhada aqui, ó. Os colchão, o nosso diácono, irmão Edinho, ó. As mercadorias, as beliches que estão indo. E dentro da igreja, dá uma olhada, irmãos. Tudo fruto da preparação de Deus, ó. Fogão, geladeira, uma boa quantidade de água, porque o povo onde nós estamos mandando, nem água para beber eles têm, ó. Cestas básicas, caixas de leite, lá também é leite, cestas básicas, mais uma quantidade de água. Só água, estão mandando 3 mil garrafinhas dessas daqui, mas se tivesse 10 mil garrafinhas dessas seria pouco ainda, porque nem água potável o povo tem lá. Olha aqui, ó. Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Ó, olha aqui, ó. Isso daqui é tudo cestas que Deus preparou, as irmãs montaram hoje. Olha aqui, irmãos. Louvado seja Deus. Aqui, roupa, calçado, cama, mesa e banho, travesseiro. Isso daqui é tudo a misericórdia de Deus. Mas se alguém perguntar, bastante coisa. Irmão, pela proporção, só de nossos irmãos, tem mais de 200 famílias, irmãos, que estão desabrigadas e não tem nada. Sabe o que é não ter mais um garfo? Tem situações de alguém que ficou só com a roupa do corpo. E Deus fez essa parte. Vamos mandar esse caminhão hoje e amanhã. Começamos novamente a juntar frutos para Deus preparar esse atendimento. Louvado seja Deus. Deus abençoe. Irmãos, aqui Passo Fundo. As irmãs fazendo a separação na parte das roupas, né? Todas por tamanho, por modelo, por tipo. As preparações chegou tanto de Passo Fundo quanto da região. Os irmãos aqui trabalhando, parte de limpeza, toda a parte da preparação. Temos a montagem das cestas, que é onde que os irmãos vão separando, vão montando as cestas. Junto aqui tem preparação de Guaporé, Serafina, Marau, toda a região aqui de Passo Fundo, Carazinho, da onde Deus prepara que está vindo. Aqui está o fruto da Irmandade, as irmãs trabalhando incansavelmente, então desde manhã, aqui já as cestas montadas, o nosso diácono irmão Joel, recebemos até a visita aqui do pessoal da Defesa Civil da cidade, veio ver, vieram orar conosco, a preparação de Deus, aqui as preparações, isso tudo, irmão, já tem separado a região que já está sendo atendida. E para disparar para Porto Alegre, está chegando um caminhão aqui no momento, que vamos carregar, né, com esses frutos e mais o que tem lá em cima ainda, no piso de cima das salas de reuniões, né, para serem enviadas, irmão. Mutirão sendo realizado. Governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, publicou há pouco um vídeo informando o Pix oficial para doações para quem quiser ajudar aí as vítimas das chuvas no estado. Vamos dar uma olhadinha na postagem feita pelo governador do Rio Grande do Sul. Sobre doações. Nesse momento a gente está focando nos resgates, a gente está vivendo a crise ainda. Mas nesse momento, se alguém querendo fazer doação, quer fazer em recursos financeiros, a gente reabriu aquela chave Pix que a gente já tinha aberto lá no ano passado. Pix 92 958 800 0001 38. Neste Pix a doação pode ser feita com segurança, sem ter riscos, né, de que o recurso não vá chegar para o que ele é destinado. A gente tem conselho de governança, tem acompanhamento de entidades, dos órgãos de controle, para que os recursos sejam utilizados, que vão ser utilizados ajudando as pessoas, ajudando quem foi atingido. Vai chegar como a gente fez, tem lá no nosso SOS Rio Grande toda a explicação de onde o recurso está indo. Então é importante dizer que é um local com segurança para fazer doações. Mas, insisto, nós estamos focados agora em resgatar as pessoas, salvar vidas, né? E como as pessoas já estão querendo, de forma solidária, ajudar, a gente recomenda esse caminho com segurança.